de tocar para vocês, para nós, para o povo. Eu não consigo parar, eu não posso evitar, é uma mania que eu tenho. Da show, eu tô quase morrendo tocando os dois instrumentos ao mesmo tempo. Enquanto a gente segue aqui, não temos um argumento. Quase isso, né, cara? Bandinha. Pô, na realidade, essa função de estar tocando bateria, vocês andaram fazendo com quanto o Docinho andou viajando pelo mundo também, o Replicante. Vocês fizeram shows em formato trio também, né? Não, não. Isso foi quando eu estava viajando. Ah. Fizeram aí o trio de Dadó. Trio? E foi agora uma versão nova do trio de Dadó também, né? Exatamente, uma versão nova. Fala bem no microfone, por favor. É o trio quase quatro de Dadó. E bem de Dadó, tu viu que o final ali foi bem de Dadó, né? Sim, até desplugou a coisa aqui, tipo, né? Mas acho que tem uma coisa que é muito a ver com essa função que vocês fazem, que é a questão do improviso, tá presente em todos os shows. Tipo, mesmo sendo uma banda, tendo set, tendo tudo montado, tendo tudo preparado, sempre tem espaço para isso nos shows de vocês, né? Tem espaço para improvisação, tem espaço para interatividade com o público, né? Essa é a ideia da banda também, né? Sim, sim. A principal ideia da banda é estar em cima do palco e estar vivo em cima do palco, tá? Trabalhando e atento às coisas que estão acontecendo no momento. E a gente sempre tem uma boa parte do show que é uma parte livre mesmo, pra gente experimentar. A gente sempre fala que o começo do show é muito para sentir o que o público tá querendo. E aí, depois que a gente tem essa sensibilização com o público, a gente dá pro público o que ele quer. Mas é sempre, assim, bastante sensível, né? Às vezes a gente faz um show mais rock, às vezes faz um show mais tranquilo. Depende de como é que tá o clima no ambiente. O espaço, né? Na realidade, vocês privilegiam muito essa história de estar fazendo, estar ocupando espaços públicos também. Uma coisa que Porto Alegre tem cresceu bastante, essa ideia de ocupar espaços, de ir pra rua, os músicos indo pra rua. E vocês já estão um bom tempo fazendo isso. Isso também porque é a realidade com outras atividades que vocês fazem, que é essa atividade de palestra também que a galera exerce fora da banda também, né? Principalmente tu, né? Com certeza. A gente começou, né? O nosso espetáculo, a base do espetáculo foi criada na rua, foi criada numa temporada que a gente fez. Dois meses de shows, fazendo 3 shows por dia, mais ou menos. Nós chegamos no final de 2 meses com 50 shows contabilizados, né? Tirando os dias que choveu e tudo. Aí foi que a bandinha formou o seu primeiro show, né? O show que a gente apresenta até hoje. A base dele foi formada toda na rua. Depois, com o tempo, a gente parou de tocar tanto na rua. Mas o Invisível, né? Ele também trabalha com... Tem a Segunda Seca. Eu trabalho com outros espetáculos também na rua. Estamos sempre ocupando espetáculos públicos. O Teimoso também tem outros espetáculos. Então, a banda... Nós somos um grupo de 4 pessoas que fazem muita coisa, cada um com a sua individualidade também. Massa, massa, massa. E muito dessa coisa de estar ocupando espaço público, a gente está falando que agora, tipo, floresceu em Porto Alegre essa coisa. E tá lindo, né, cara? Não sei, não tem mais vocês na rua, tipo, como bandinha, assim, a bandinha tem projeto de voltar a
estar na rua novamente? Não tanto. Não tem tanto projeto de estar na rua, tocando na rua do jeito que a gente tocava, assim, no chão. A gente gosta de tocar na rua, só que com um pouco mais de estrutura, assim. Acho que para tocar um show da forma que a gente imagina que ele seja, a gente precisa de um pouquinho mais de estrutura. E também ir para a rua é muito legal, ocupar os espaços todos, mas tem que ter uma coisa que sustente isso, né? A gente precisa sustentar isso. Então, com a banda, a gente não conseguia sustentar a banda, a gente acaba ficando um pouco frustrado com tudo isso. Então, a gente acaba fazendo mais shows contratados e, esporadicamente, a gente vai pra rua e faz alguma promoção. Chegou um outro palhaço invisível. Tem um baterista invisível. Só um minutinho. Era outro invisível. Chega aí, por favor, o Docinho chegando pra finalizar a função. Chegou e tava amamentando. Tava amamentando, né, Docinho? É. Tem disso aí, né? Fala, Pedro. Tava preso no trânsito, né, de Porto Alegre, esse caos incrível que a cidade está celebrando da Copa, sei lá eu o que eles estão fazendo, só sei que ninguém anda. Muito carro sendo vendido nessa cidade pra pouca estrada, rapaz. Bom, mas então, você pode sentar ali e descansar um pouco, Zé. Bom, esperamos que aí, tipo, amanhã o Docinho estará presente, provavelmente, né, no horário certo, tudo ok, né. E amanhã tem show lançamento de clipe. Como é que foi essa função de produzir um clipe pra bandinha? A bandinha tem muita essa questão cênica. Então, tipo, uma curiosidade, como se monta um clipe pra bandinha? Como é que vem o clipe da bandinha? A gente criou o clipe, né? A gente fez o roteiro do clipe. O roteiro, na verdade, ele era muito maior do que todo o tempo da música. A gente deu uma alongada na música, botou mais silêncio, editamos ela pra poder tentar contar toda a história que a gente queria contar no clipe, né? Que é a história de cada um dos palhaços. É uma crítica também, né, à valorização da arte do músico, né? Um é um palhaço de restaurante, que toca em restaurante. Outro é um palhaço que toca em pubs na noite. Outro é um palhaço que toca na rua. E o outro palhaço, o Zé Docinho, é um palhaço de aniversário, né? Então, conta um pouquinho do dia de cada um desses em seus trabalhos, na sua vida, né, cotidiana. E mostra as glórias e as frustrações do ser palhaço e artista hoje em dia. Do ser artista e aquela função de ser artista trabalhador, né, cara? Trabalhador, exatamente. Tem que correr atrás do pila. Você estava falando, tipo, a rua é bacana de fazer, mas nem sempre dá o retorno financeiro necessário. E vocês agora tocam, nessa semana, no Ocidente, que é um espaço bacana do rock gaúcho, rock gaudério. Uhum. Tipo, espaço para a galera valorizar vocês também. Lá pagar ingresso, chega junto, né? Lá também, é. Todas as pessoas que participaram do clipe vão estar podendo entrar gratuitamente, né? Como uma retribuição para essa grande festa. Na verdade, esse show é bastante descontraído. É um show para juntar todas essas pessoas e fazer uma grande festa de comemoração, porque demorou um ano para a gente conseguir finalizar o clipe. Foram 3 diárias, foram muito trabalho, muita gente envolvida. E, na verdade, não é exatamente no Ocidente. É no Ocidente, mas é do ladinho ali, no Ox. No Ox, isso. Né?